pensava que a Dengue iria levar a nossa filha. Eu cuidava da minha casa, o vizinho cuidava. E pelo mosquito, minha filha se foi. Eu sei que todo ser humano vai morrer um dia, vai por descuido. Com ações simples, podemos combater o mosquito para que histórias como a do Inácio Bezerra não se repitam. Saiba mais em saúde.gov.br/combateaedes. Ministério da Saúde. Governo Federal. Pense em alguém que você ama. Pense em tudo que já passaram juntos. Nas alegrias, nas descobertas e nos momentos que ainda vão compartilhar. Nos sonhos, nos planos. Pense na falta que essa pessoa pode fazer na sua vida. Agora pense na falta que uma pessoa à espera por um órgão para transplante pode fazer na vida de todos que o amam. Espalhe amor. Doe órgãos. Para ser um doador, avise a sua família. Ministério da Saúde. Você ouve a Rádio UNAERP. Rádio UNAERP. Entrevista. Boa noite! Hoje, dia 10 de maio, 9 horas da noite, começa mais um UNAERP Entrevista. E hoje recebemos aqui o jornalista Eduardo Maurício Pereira, ou como carinhosamente é conhecido, o Duda. Graduado na Universidade de Ribeirão Preto em 2005, já atuou como repórter no jornal Bom Dia Jundiaí e como editor nos jornais A Cidade e Gazeta Ribeirão. E desde 2014 trabalha como produtor na TV EPTV de Ribeirão Preto. Aqui comigo também tem a Ananda Revesse. Boa noite a todos. Tuane Nascimento. Boa noite. E Vitória Conrado. Boa noite. Bom, então vamos direto ao que interessa. Duda, fala pra gente como foi a sua experiência na faculdade. Bom, pessoal, boa noite. Primeiro, obrigado pelo convite. Sabe que eu tava chegando aqui agora, eu lembrei de algumas coisas, principalmente de como eu tô ficando velho primeiro, né? Já são 13 para 14 anos que eu me formei. Mudou muito a universidade de estrutura, por exemplo, esse estúdio que a gente está aqui hoje, antes era um estacionamento aqui, que o pessoal vinha conversar, vinha bater papo, e hoje é um estúdio muito legal, com salas, e pelo visto o pessoal aproveita bastante. Bom, estudei aqui de 2002 a 2005, eu acho que universidade sempre, primeiro, muita coisa nova, né? Acho que é muito legal que você... Primeiro, conhece muitas pessoas, tenho amigos até hoje que eu conheci aqui, que eu carrego até hoje na minha vida, professores, mas eu acho que o mais legal de universidade é o laço realmente que você cria, que as histórias que você leva, os aprendizados, os professores também que marcam, os trabalhos, a correria. E depois você começa a fazer estágio, trabalha e passa a noite em claro, fazendo monografia. Enfim, eu acho que... Mas quando passar, e acho para vocês daqui a pouco, daqui a alguns anos vai acabar, vocês vão sentir saudade, como eu sinto até hoje, né? E, Duda, parece uma pergunta boba, assim, mas é a pergunta que a gente sempre escuta quando chega na faculdade. Por que você decidiu ser jornalista? Como foi isso, esse processo? Começou primeiro, assim, pelo amor que eu tenho por esportes. Eu sempre gostei muito de futebol e basquete, desde criança. E em casa sempre tinha jornais, principalmente a Folha de São Paulo. Então eu criei o hábito de ler jornal desde criança, desde 10, assim, 9, 10 anos, já pegava o jornal, queria ver principalmente as páginas de esportes, e você começa a criar o hábito de ler as matérias, ler os colunistas, ver as fotos. Eu acho que isso foi me encantando. E com o passar dos anos, você vai ficando mais velho, você vai entendendo melhor, você vai pegando simpatia por alguns jornalistas que escrevem, que você vai lendo o nome da pessoa, essa pessoa escreve, eu gosto do jeito que ela escreve, você vai se familiarizando. E aos poucos também eu fui me interessando pelo caderno de cultura, aí depois pelo caderno de cidades, e aí você começa a passear. No meu caso, né? Eu passeava por várias partes do jornal.
aquele jornal de domingo, né, que era grosso, que tinha várias coisas diferentes, tinha cadernos especiais e classificados, então chamava minha atenção. E aí eu fui me apaixonando realmente por texto. Eu sempre, aí disso talvez tenha chegado o prazer de ler revista, de ler livro, de ler outras coisas também. Naquela época não tinha internet ainda, a internet estava chegando ainda. Então, aí eu acho que dessa paixão de ler diariamente, eu acho que por isso o jornalismo me encantou e eu segui nesse caminho. E também sempre é falado pra gente, os professores falam muito da importância do estágio. Onde que você estagiou? Você pode falar pra gente? Bom, o estágio, eu morava em Orlândia, aqui perto, né, uma cidade pequena. Mas, mesmo pequena, na época tinham 4 jornais. Então, dava oportunidade. Claro, cada jornal tinha uma linha política, mas que não vem ao caso agora. Mas dava oportunidade para trabalhar, né? Então, eu fiz estágio em 2 jornais da cidade. E, assim, primeiro era coisa básica mesmo, de fazer uma reportagem simples. Cidade pequena não tem muitas opções, assim, não tem muita matéria diferente, assim. Então, às vezes, por exemplo, vai ter uma campanha da Secretaria de Saúde, por exemplo, de vacinação. Eram matérias quentes. Você fazia? Eram jornais semanais, né? Entendi. Toda sexta-feira tinha a publicação. Então, por exemplo, vai ter a campanha de vacinação. Então é mais ou menos o básico. Vai lá, em cidade pequena, você tem acesso fácil, né? Então a pessoa liga, repórter tá indo aí, você atende. Aí você chegava lá, falava com o secretário, algum diretor, por exemplo, e... como é que vai ser a campanha, onde que vai ser a vacinação, para quem que é, quem que pode vacinar. Aí eu voltava para a redação e escrevia a reportagem, alguém dava uma olhada, editava e publicava, né? Ou então escrevia alguns textos assim de esporte, que o pessoal já sabia que eu gostava, que então eu já até pedia, posso fazer uma matéria? Em Orlândia, no caso, tinha um time de futsal que era bem conhecido, então tinha sempre jogo, então escrevia as matérias dos times da cidade também, de campeonatos locais. Esse foi o primeiro estágio. Aí depois eu pulei para um outro jornal, também lá da cidade, aí eu já tinha uma coluna de esportes, então eu escrevia a coluna e escrevia as matérias de esportes. Aí então era basicamente um registro dos jogos, que é como uma edição semanal, né, então... Não tinha muita notícia, né? Então era mais um registro dos jogos que aconteceram, dos jogos que iriam acontecer e tal. E depois eu trabalhei na rádio de Orlândia. Aí já foi mais difícil, porque a rádio já tem o ao vivo, já tem a questão do nervosismo, né? Então no começo eu fazia reportagens todas gravadas, então... Eu ia, entrevistava, voltava, o editor me orientava em algumas coisas. Aí depois tinha que entrar ao vivo, aí já foi um passo mais alto, né? Já foi uma dificuldade a mais. Perdão, porque a rádio já tem a questão da impostação de voz, de você passar emoção, de você passar um nervosismo, às vezes da situação, da dificuldade, enfim. E depois... No último ano de faculdade, eu estagiei na IPTV durante um ano. Aí também já é uma coisa completamente diferente, porque TV tem um ritmo diferente, né? E mesmo você sendo estagiário, o Guilherme é estagiário lá hoje, ele vê isso diariamente. A TV cobra muito, né? É muito dinâmico. É muito dinâmico. A TV, se você às vezes perdeu 5 minutos ali, você perde a notícia, né? Você precisa ter aquela imagem, a sua equipe tem que ir na hora certa, ou então a pessoa que você marcou a entrevista tem que ser naquele horário, porque senão ela não... Você perde o tempo de trazer a reportagem para editar. Ou ela não aparece. Às vezes, se é ao vivo ali,
se for um pneu do entrevistado, o cara não pode ir, aí como é que você faz? Não tem jeito. Aí você tem que, a gente fala, a gente tem que derrubar. Enfim, aí TV mesmo como estagiário, você já vê o agito, o dinamismo, a adrenalina ali, né? Dos jornais. Eu lembro que na época eram dois jornais, não tinha o Jornal da Manhã, que hoje é o Bom Dia Cidade, era o Jornal da EPTV 1 e o Jornal da EPTV 2. Mas mesmo assim eram. Aí na época eu fazia a ronda, né, que a gente chama, que é ligar para polícia, bombeiro, o dia todo atrás de informação, alguma ocorrência, alguma coisa que possa valer notícia. E lá na EPTV eu fiquei um ano, e aí coincidiu com o fim do estágio, com o fim do estágio com o fim do curso, né? E Eduardo, depois que você concluiu sua faculdade aqui, onde que você trabalhou? Qual foi o seu primeiro emprego? Depois que você termina a faculdade, fica aquele ponto de interrogação, né? Sim, eu tô nessa fase, assim, eu não sei o que eu quero, eu não sei pra onde eu vou, o que que eu faço. Eu lembro que terminou dezembro, aí aquela coisa, né? Vamos esperar as festas, esfriar a cabeça, curtir um pouco e depois a gente vê o que faz. Eu fui pra São Paulo, tenho família lá e fui distribuir currículo. Eu lembro que eu distribuí currículos em vários lugares. Assim, em nenhum dos lugares eu conhecia alguma pessoa que pudesse me receber. Eu chegava e... Eu sou o Eduardo, acabei de me formar, quero deixar um currículo. E deixava. Deixei em jornais, deixei em TVs, deixei em rádios. Conversei com pessoas que trabalhavam lá, mas não tinham a influência de me receber, né? Não tinham um cargo para me receber. E eu fui... Lembro que eu fiquei uma semana, distribuí e voltei para casa. E fiquei esperando. E um jornalista, o Evandro Spinelli, que ele formou comigo, só que ele já era mais velho. Na época ele já trabalhava na... Quando ele fez a faculdade aqui, ele já trabalhava na Folha de São Paulo, quando a Folha tinha uma sucursal aqui em Ribeirão. E naquela época, no fim de 2005, tava se montando a rede de jornais Bom Dia, que era uma rede do Jota Ávila, que era um jornalista, empresário, que, se não me engano, morreu ano passado, que tinha ligação com marketing esportivo. Ele estava montando uma rede de jornais em São José do Rio Preto, Bauru, Sorocaba e Jundiaí. Em intervalo assim, de um ano, ele montou os quatro jornais. Ele queria um jornalismo forte no interior. E o Evandro, que formou com a gente, ele tinha ido para Rio Preto, se não me engano, em setembro daquele ano. Ele nem terminou a faculdade aqui direito. Acho que ele fez um acordo com o pessoal acabou liberando ele fez umas coisas à distância. Aí ele foi para Rio Preto e depois, no começo de 2006, ele foi para Jundiaí. E em Jundiaí tinha um rapaz que fazia esportes lá já. Só que ele resolveu ir para Porto de Galinhas montar uma pousada lá. Sim, simples. Quem nunca, né? Aí ele resolveu ir e o Evandro, como sabia que eu gostava de esportes, ele me ligou. Aí ele falou assim, tá pintando uma vaga aqui para escrever de esportes. Era redator. Na época, redator, você nem assina a reportagem, né? Você praticamente... Só faz um registro, escreve umas notas e tal. Aí ele me ligou, ele falou assim, você tem interesse? Eu falei, lógico, tenho muito, né? E aí eu fui pra Jundiaí, uma cidade que eu não conhecia. Conheci só o Evandro, cheguei lá, era um jornal novo, um jornal grande. E fui como redator esportivo. E o Bom Dia, como era uma rede, tinham quatro jornais, tinha um setor do jornal que era igual para as quatro praças. Então, por exemplo, no nosso caso, era esportes. Cada praça tinha o seu esporte local, mas tinha a página também que falava de esporte em geral. Então era nessa área que eu trabalhava. Eu escrevia notinhas e algumas coisas de jogos, assim, de notícias esportivas, para as quatro praças que tinha o jornal Bom Dia, né?
E como que foi a saída pra Jundiaí, assim, ir pra uma cidade que você não conhece, não tem um familiar? É difícil porque... Foi difícil no caso porque eu era, tinha o quê? 22, 23 anos, era, já tinha morado fora, mas você vai pra uma cidade, primeiro emprego de verdade, assim, e aí você vai pagar suas contas, você vai... E aí realmente é o começo da sua carreira, né? E foi difícil porque aí você vai, você... tem que se familiarizar com o jornal, com as pessoas novas. Eu não conhecia ninguém, era uma redação, que tinha umas 40 pessoas na redação. Era uma redação muito grande. E é um desafio, mas é, a redação, assim, tem uma característica de acolher a pessoa, né? E eu lembro que, no caso, eram muitas pessoas de fora. Poucas pessoas de Jundiaí, muitas pessoas de fora. Então... as pessoas ali, uma se enturmava com a outra, precisava da outra. E no dia a dia ali da redação, uma precisa da outra. É muito, redação é muito integrado, né? Então isso acaba também ajudando a fazer amizades, né? E aí eu acabei ficando 3 anos em Jundiaí. Aprendi muito, tive... Você chega, no caso ali, que era um jornal impresso. É, tinham pessoas muito experientes lá, tinham jornalistas que... tinha recebido o prêmio ESSO, então pessoas que tinham 20 anos de carreira, que tinham trabalhado em grandes jornais, Folha, Estadão, é, o Globo, o Correio Popular de Campinas, que é um grande jornal também. Então foram pessoas que ensinaram muito para mim, né? Que eu aprendi muito, tomei muita bronca, muita dura, mas você acaba aprendendo muito porque é uma experiência que você leva pro resto da carreira, né? Você disse que entregou currículo em São Paulo, né? Uhum. Você só entregou lá. Por que, que você decidiu entregar currículo só lá e não aqui em Ribeirão e na região? Por quê? Porque... primeiro porque eu queria ter estudado em São Paulo. Eu queria ter feito Casper Libero, que era uma faculdade que eu lia, que era... todo mundo comentava, que te preparava muito. E acho que o mercado de São Paulo é um mercado... maior do Brasil, eu acho que sim. Seria muito bom estudar lá. E acho que talvez por ter tido essa pequena frustração de não ter estudado lá, eu queria trabalhar lá. Entendi. Então até por essa paixão que eu tinha por esportes, de querer talvez trabalhar num grande veículo. Aí eu, vamos dizer que eu mirei lá. Entendi. Mas quando eu voltei também, eu conversei com algumas pessoas aqui, mas o meu foco realmente era lá porque... até para a questão de você acompanha, você lê, você ouve os grandes jornalistas que tinham lá. Sim. Aí você se encanta e... quer estar ali no meio. Quer estar no meio, né? Quer fazer parte, né? Bom, é, depois disso você passou para uma outra área do jornalismo, né? Você foi editor no jornal A Cidade e na Gazeta Ribeirão. É. A gente queria saber um pouquinho como que é a experiência de ser um editor dentro de um jornal e quais são os... É. Sim, então, eu fiquei 3 anos em Jundiaí, aí eu saí porque o jornal começou a ter problemas financeiros, aí começou a cortar muitos funcionários, aí fica aquele clima, e aí as pessoas, os jornalistas começaram a sair, começou a mudar muito, aí se começa a ficar incomodado, né? Aí eu decidi sair, voltei para Ribeirão, aí apareceu essa oportunidade no jornal A Cidade. E era, no caso, era para fazer uma coisa que eu não tinha feito ainda. Lá em Jundiaí eu comecei a editar já algumas coisas, mas aqui era para editar suplementos, que eram os cadernos especiais, que na época era o Rodas, que era um caderno de veículos, principalmente de carro, né? Que era semanal, e também o caderno Bairros, que era um projeto que o jornal A Cidade tinha, quinzenal, perdão, na época era semanal, depois foi quinzenal. Que cada edição falava de um bairro de Ribeirão. Então eu voltei para trabalhar com esses cadernos, que eram, que a gente chama de suplementos, né? E às vezes tinha alguns cadernos especiais também. E aí eu vim para trabalhar com isso, era uma coisa diferente, mas ao mesmo tempo era um desafio. Eu gostei da ideia de poder fazer alguma coisa que eu não tinha feito ainda. E aí você muda, porque antes você escreve, agora você recebe os textos, né? Mas também tem a parte de edição. Quando você tá no caderno, você tem mais flexibilidade, né? E você tem mais, um pouco mais
vamos dizer, de calma do que no dia a dia. Então você consegue discutir as pautas, conversar com o repórter antes. Então você consegue coordenar melhor e preparar melhor a edição, saber o que vai vir da rua. E combina com o fotógrafo também as fotos. Então a gente tinha a equipe dos cadernos, que era uma equipe separada. Dificilmente fazia reportagem para o dia a dia do jornal. Então veículos, a gente tinha um repórter só de veículos. E o caderno bairro a gente tinha um repórter e um fotógrafo, né? Então era a gente discutia as pautas antes. Então foi uma experiência bem, bem enriquecedora, assim, para talvez assim melhorar o meu currículo, vamos dizer assim, né? E aí essa experiência que me levou para a Gazeta, né? Que era um jornal que hoje, infelizmente, não, né? Na verdade os dois não tem mais, né? Nem a Cidade, nem a Gazeta, né? Depois de um tempo na Cidade, como eu tinha essa experiência de editor, um amigo meu, lembra como é que a amizade é importante, né? Um amigo meu virou editor na Gazeta de Ribeirão. E aí ele me chamou para trabalhar com ele. Então, era, no caso, era o subeditor, mas a gente era... Nós éramos os jornalistas responsáveis por editar as matérias, né? E aí, no Gazeta, no caso, já era o dia a dia. Já era editar as matérias do dia a dia. Então, já no caso do jornal impresso, já tem uma rotina diferente. Então, a gente... Jornal impresso, a edição fechava 10 horas, 11 horas da noite. Quando tinha jogo, meia-noite, uma hora. Então já é uma rotina que você chega 2, 3 horas da tarde e fica até o fechamento do jornal, recebendo as reportagens, editando. E, poxa, era uma delícia, mas infelizmente não tem mais. Mas foi muito legal. Fiquei quase 3 anos na Gazeta, né? Na edição impressa, no jornal, na versão impressa. E editar é muito bom, você trabalhar com os repórteres trazendo as coisas da rua, trazendo os problemas e você ali em cima da hora, você tem que resolver. Mas é um trabalho de equipe que não era só eu, né? Eu e outras pessoas também trabalhando e na edição, na produção, foi muito legal também. Já que a gente tá falando da sua experiência como editor... Fala um pouco pra gente quais são as funções de um editor de jornal impresso. Olha, eu acho que às vezes na correria do dia a dia você não consegue fazer tudo, né? Mas eu acho que o editor é fundamental, é transformar aquela informação num texto coerente, um texto bem escrito, num texto claro. Então o texto tem que ser claro e informativo, né? Então o repórter vai pra rua, seja pra, dependente da editoria, seja economia, seja cidades, cultura, ele tem que trazer a informação e tem que colocar isso de uma maneira clara. Então acho que o editor tem que ajudar o repórter nesse caminho. Então se ele traz, ele vai, você pode discutir com ele antes dele ir pra rua, e quando ele volta, talvez ele te traga uma outra realidade. Não é bem aquilo que a gente conversou, é assim, eu acho que a gente pode acrescentar isso. E acho que o editor, principalmente, tem que colocar dúvida na cabeça do repórter. Então, se o repórter traz... A gente tinha um editor lá em Jundiaí, que os repórteres brincavam sempre que ele fazia as perguntas impossíveis, né? Então, o cara chegava da rua, aconteceu isso, tal, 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 tal. Aí, hoje ele falava assim, você perguntou isso pra ele? E o repórter sempre não tinha perguntado. E aí, o que aconteceu? Então, depois, na hora, você fica chateado. Fala assim, pô, o cara pega no meu pé. Mas com o tempo você percebe que não é isso, né? O cara já tem a visão experiente, já tem a visão diferente, tem a visão mais completa. Talvez ele já tenha a verdadeira... já tem a percepção do que é a notícia ali, que às vezes o repórter não tem. Então, seja um repórter experiente ou novato, com foca, né? Principalmente acontece mais com foca, é claro. Sim. Mas às vezes mesmo um repórter experiente, ele não traz aquilo realmente que aconteceu, né? Ou sempre deixa uma pontinha solta. É claro que não tem matéria perfeita, não tem reportagem perfeita.
Mas eu acho que o editor, quanto mais informação, esse que eu falei de colocar dúvida, justamente nesse sentido de querer o algo a mais para a reportagem ficar o mais completa, a mais completa possível, né? Então eu acho que o editor precisa fazer isso. Isso seja no impresso, ou seja na TV, seja no rádio. É ele absorver o que o repórter está passando para ele e falar, será que está tudo aqui? E depois que estiver pronta, ler ou ouvir, assistir e falar, bom, acho que está bem explicado. Acho que a pessoa que está lendo, ou que está assistindo, ou que está ouvindo, vai entender a mensagem, né? Vai entender o que aconteceu, vai entender o que a gente quer passar para ela, né? E você acha que essa questão do editor na TV é mais difícil por ser um veículo mais dinâmico? É, tem que fazer as coisas com mais rapidez, né? Na TV, por conta do tempo também, que é calculado. E como que é, assim, na televisão? Na TV, às vezes o que tem a dificuldade é a questão da imagem. Às vezes, se você for no local e não trouxer a imagem, talvez... É que a TV tem aquela questão do texto, da imagem cobrir o texto, né? Então, às vezes, se você não tem a imagem para casar com o texto, para completar o texto e vice-versa, aí você acaba tendo um buraco, né? Mas eu acho que a TV tem uma característica de ter um texto mais direto. Às vezes, a reportagem impressa, você consegue esmiuçar mais, colocar mais detalhes. E geralmente a TV é mais direto, né? Então o apresentador geralmente chama na cabeça, a gente fala da leitura ali do apresentador, quando ele chama a reportagem, já vai direto na notícia para chamar a atenção de quem está assistindo, né? Às vezes a reportagem começa muito morna, a pessoa que está assistindo já perde a... já vai pro celular. Então, eu acho que a TV, a reportagem tem que ser mais direta, o texto tem que ser mais direto, mais claro, mas tem essa questão da imagem também, né? Se você não tiver a imagem, o texto vai ter que mudar completamente. Porque se bem que às vezes também a imagem fala por si só, né? Mas mesmo assim você precisa dela, não tem jeito. Na TV é uma coisa leva a outra, né? A imagem é mais importante que o texto na TV, então. Na TV é. O Pedro Bassan, que é um repórter que eu acho que é um dos melhores da TV hoje, uma vez ele falou que a imagem fala mais do que qualquer off, né, que ele escreva, mas você não pode colocar só a imagem também, né? Alguma coisa ele vai ter que falar. Então, o texto às vezes acaba sendo secundário na TV. Mas eu acho que é importante ser claro e ser o mais objetivo possível. Há 5 anos você trabalha como produtor de TV na EPTV Ribeirão. Quais são as funções de um produtor de TV? Incomodar as pessoas, principalmente. Legal. Você sabe que eu tive muita dificuldade, né? Porque eu tinha passado pela TV já, mas estagiário é totalmente diferente, né? Você não assume tantas responsabilidades da produção de uma pauta. Você fica mais realmente ajudando e conhecendo mais o ambiente da redação. Mas quando eu fui para trabalhar como produtor, eu ainda tinha a cabeça muito do impresso. E então, às vezes, a pauta que você pensa para o impresso, para a TV, não dá muito certo. Ou então você tem que pensar uma maneira de ela encaixar. Então, como eu tinha a experiência de ter ficado quase 10 anos diariamente com impresso e um pouco também com internet, que eu trabalhei numa cidade, um ano e pouquinho, que não foi muito, eu mais ajudava ali no portal, eu não pensava com a imagem. E isso é uma coisa que a TV cobra e você tem que vivenciar isso, respirar isso, né? Então, eu marco, às vezes, vou dar um exemplo. Você vai marcar uma pauta. Vamos dar um exemplo. Uma pessoa que coleciona carrinhos, miniaturas. Se você está no impresso,
você liga para a pessoa. Às vezes, dependendo do dia, se tiver um dia muito complicado, você pode fazer entrevista por telefone, nem precisa ir junto com o fotógrafo até a casa da pessoa, né? Agora, se é para TV, você tem que marcar com a pessoa. Você tem que falar assim, ó, onde você vai dar a entrevista? É um exemplo básico, né? Ah, eu tô aqui na minha casa e tal. É, todos os seus carrinhos estão aí com você? Onde você tá e onde eles estão? Dá para fazer a imagem? Porque às vezes o cara tem 200 carrinhos, mas tá numa prateleira, num lugar muito apertado. Às vezes o câmera vai entrar ali e ele não vai conseguir fazer uma imagem boa. Então você tem que pensar nisso. Você tem que pensar no local que ele vai fazer a imagem, se tem iluminação boa, se é um ambiente bonito, se está bem cuidado. É claro que da emissora, lá da redação, você não vai ter total conhecimento do ambiente. Mas você tem que tirar o máximo do entrevistado, do local que ele está. E se quando o cinegrafista estiver lá, e o repórter, evidentemente, eles vão conseguir ter uma imagem legal, um ambiente legal, para fazer uma imagem, que a hora que chegar, que a hora que colocar no ar, vai tá legal, né? E eu acho que, aí você perguntou da função do produtor, você procura a pauta, como você procura em qualquer veículo, seja rádio, impresso, portal, só que você tem que fundamentalmente se preocupar com a imagem. Então, não adianta para a TV você ter uma história muito legal e você não ter imagem para cobrir, para fazer a reportagem. Tem assuntos, por exemplo, o pessoal fala, vai ter uma palestra, por exemplo. Você vai lá, você vai fazer só a palestra. Aí fica muito vazio, muito pobre de imagem, não vai chamar atenção. Então você tem que procurar maneiras de enriquecer a matéria, talvez buscando personagens que tenham histórias legais. E aí você, TV tem, claro, tem a questão da locomoção, então um personagem, são detalhes que você tem que se preocupar. O tempo que o entrevistado vai ficar com a sua equipe, porque se é uma reportagem especial, você vai fazer uma matéria de Dia das Mães, por exemplo, você vai levar, vamos supor, a gente fez recentemente uma reportagem com mães que estão tendo filhos depois dos 40 anos. Então, você vai marcar com a mãe, você vai conversar com ela, ver se ela aceita se expor, porque a televisão tem que dar a cara. Então, a gente vai filmar o seu rosto, vai filmar, claro, com autorização, o rosto do seu bebê, de lado, de frente, de cima para baixo, de baixo para cima. Então, a gente vai ficar lá uma hora com você. Quer fazer num parque, que é um lugar bonito, tá, vamos fazer. Então você vai, a hora que você for produzir, você tem que pensar em tudo isso. Então eu vou te levar pro parque, aí a gente vai ficar uma hora com você, porque às vezes a pessoa, na cabeça dela, não sabe que pra ela vai chegar lá, dar entrevista e vai embora. Então você tem que avisá-la, ó, a gente vai ficar com você uma hora ali, o repórter vai te entrevistar, a gente vai fazer imagem de você andando, imagem de você segurando seu filho, imagem de você andando com ele, imagem dele andando sozinho. Porque a hora que chega na TV, o editor de imagem, ele precisa disso, ele precisa de variedade. Sim. Ele não pode ter um plano só dela de frente, ou um plano dela só de lado. Ele tem que ter a maior variedade possível para ele cobrir a reportagem. Então, TV, você tem que pensar nisso, tem que pensar em a logística de equipe. Então, você não... Vamos supor, acontece muito na TV... Você vai, 2 horas da tarde, você aprovou uma pauta ou te passaram uma pauta que você tem que ir pro jornal da noite. Então você vai começar a pautar 2 horas. Você não pode então pautar perto do jornal. Você tem que pautar para já. Então você tem que ligar pro entrevistado e falar assim, eu preciso que você fale. Aí você vai falar pro entrevistado o que é a pauta, ver se ele aceita dar entrevista. E você tem que ir naquele momento. Ah, mas eu não posso, tal. Aí você já pensa, então eu já preciso correr atrás de outro.
porque uma reportagem geralmente tem dois entrevistados, três. Então você vai marcar um agora, um daqui a uma hora, para dar tempo de fazer e voltar. Então é outra preocupação que tem que ter também. Enfim, são várias coisas e realmente eu acho que você tem que pensar em como que a reportagem vai ficar interessante. E pensar na imagem, a gente tem que pensar na imagem, não tem jeito. Duda, como é que foi essa passagem do impresso para a televisão? Você foi convidado ou foi um interesse seu e conhecer essa nova, uma nova área para você? Não, eu fui convidado pelo Sérgio, que é o gerente de jornalismo. Ele falou que tinha uma vaga aberta, me ligou e ofereceu. Na época eu tinha voltado pro Jornal A Cidade, né? Eu lembro que eu tava fazendo um caderno da Copa do Mundo que a gente tinha em 2014. Era um caderno diário. A gente tava até com uma equipe percorrendo o Brasil aí, atrás de notícias. E ele me ligou ele já falou que era. Eu lembro que ele falou que era pra produção. E ele falou assim: bom, você sabe mais ou menos como funciona. Você sabe que produção é o coração da redação. Eu falei, sei. Já imaginei, já imaginei a pressão. E ele me chamou, eu conversei, aceitei e fui. E TV é muito gostoso, só que exige muito de você. Eu acho que dos veículos, assim, dos meios de jornalismo que a gente tem, eu acho que é o que exige mais. Porque é ao vivo e ao vivo, infelizmente, você não pode errar. Acaba errando porque é normal, né? Mas você tem que trabalhar para minimizar a chance de erro, né? Seja o repórter, seja na produção, seja apresentador. Então, exige muito de você nesse sentido, sabe? De tudo para ontem. TV é tudo para ontem. Você não pode vacilar muito, você tem que ficar ligado e você tem que se preocupar com o que está acontecendo, mas já pensar também no que vai acontecer daqui a pouco. Enfim, é desafiador. Todo dia é um desafio diferente. É bastante cobrança. Bastante cobrança. E ô Duda, quais que são os recursos que você usa no seu trabalho? Você fala de procurar as fontes? Para produzir suas matérias, procurar suas fontes. Olha, curiosamente, eu não tenho nem Facebook, nem Instagram. Nem... Então, isso às vezes dificulta, mas às vezes também não dificulta. Porque hoje você acaba falando com a maioria das pessoas pelas redes sociais, né? Mas, assim, hoje eu uso o WhatsApp. O WhatsApp hoje é... promotores, professores, economistas, às vezes você só acha pelo WhatsApp. Você liga para a pessoa, ela não atende, mas se você manda o WhatsApp, ela responde. É ruim, isso acaba sendo ruim porque você fica amarrado, né? Mas você precisa aproveitar a tecnologia. Mas, Duda, você disse que não tem o Instagram nem o Facebook. Hoje todo mundo tem um Facebook. Se você quiser achar uma pessoa, você acha ela pelo Facebook, aonde quer que ela esteja. Não te faz essa falta? É uma pergunta que eu já fiz pra você uma vez e... Às vezes faz, mas eu acabo pedindo ajuda pros colegas de trabalho, né? Os universitários. Mas às vezes faz. Mas eu acho que não, pra mim não acaba não valendo a pena só por isso, sabe? Então, eu acho que eu consigo chegar lá onde eu quero chegar de outras maneiras. Que é o WhatsApp, eu gosto do Twitter, porque eu acho que ele é mais o informativo do que o opinativo. Eu acho que você consegue absorver melhor do que as outras redes sociais, pelo que eu acompanho, que eu vejo com o pessoal, né? Eu acho que você filtra melhor. Mas para falar com a fonte, ele não é o canal. O canal acaba sendo e-mail e... É claro, se for uma coisa muito urgente, você tem que WhatsApp e telefone.
mas também a troca de e-mails e... Infelizmente, a gente não tem tempo para fazer o olho a olho, né? Que é a melhor forma. Se você tá ali no local, você conversa com a pessoa vê, sente, é qual, é, né? Sente qual que é a sua intenção, o que, que você tá buscando. É, vou dar um exemplo, por exemplo, essa semana... Eu tava produzindo uma reportagem sobre os 25 anos do vendaval que teve em Ribeirão em 94, que devastou a cidade, pessoas morreram. Foi talvez a maior tempestade que Ribeirão já teve. Na próxima terça-feira faz 25 anos. Então o meu chefe falou, ó, vamos produzir uma pauta especial sobre isso. Aí eu, o primeiro passo que eu tive, eu fui até o CEDOC, que é o nosso centro de documentação, para assistir quais foram as reportagens que foram exibidas naquela época. Porque para você ter uma dimensão do que aconteceu realmente. Porque às vezes a pessoa fala, ah, foi trágico, foi... pessoas morreram, tal lugar ficou destelhado, mas você precisa ver, né? Aí a questão da imagem. Fui no CEDOC, assisti a 4 reportagens que foram feitas na época. Inclusive uma delas é do Mauro Chieta, que é um repórter que está em Salvador, na Globo, há muito tempo, que passou por aqui. A outra era da Silvana Rezende, que depois foi vereadora aqui em Ribeirão. Ela entrou até no Fantástico na época, tamanha proporção da tempestade. E aí, o que eu senti? Aí eu assisti a reportagem que a gente fez dos 20 anos do Vendaval, porque eu não queria que ficasse igual, né? Eu queria que ficasse uma coisa diferente. E fui buscar algumas outras coisas. Aí eu vi o que a repórter fez há 5 anos. E aí eu vi que ela não tinha falado das torres. Caiu uma torre da IPTV e uma torre da Rádio Difusora na época. Ela não mostrou nenhuma das vítimas ali, porque caiu sobre casas. Então eu falei, pode ser uma coisa legal. Então eu fui até o bairro Monte Alegre, que é onde fica a torre, ainda fica lá a torre. Fui bater nas casas das pessoas. E eu bati e falei com o senhor lá que a torre tinha caído sobre a casa dele. Aí eu dei sorte, porque a pessoa me recebeu bem. Ah, entra aqui, é um senhor de idade. Ah, entra aqui e tal, me mostrou o muro, oh, estragou aqui e tal. Aí ele falou assim, mas estragou mais na casa do meu vizinho. Na casa do meu vizinho a torre caiu, destruiu a laje. Eu falei, poxa, que legal, ele tá aí. Ele falou assim, oh, não tá, mas aí eu vou te dar o telefone dele. Aí depois eu voltei pra redação e liguei pro vizinho dele mais tarde, falei com o vizinho. Aí por isso, que eu acho que é importante? Como eu fui lá e falei com o senhor, ele já me conhecia. Então eu já me apresentei, graças a Deus ele foi com a minha cara. E aí, agora depois eu liguei, falei com o vizinho dele falou assim, não, eu te dou entrevista. Então, se aproxima mais das pessoas, né? Isso é bom quando você tem tempo para fazer. Geralmente você não tem tempo para fazer. Então, você se aproximar das pessoas, você cria uma relação de confiança e a pessoa acaba cedendo e quebra um pouco da TV, porque a TV às vezes assusta, né? Às vezes muitas pessoas, você sabe disso, as pessoas ligam lá para passar a denúncia. E aí a pessoa passa as informações, você anota, você pega o telefone, aí você fala, você grava com a gente? A pessoa fala, não gravo. Aí você fala, então minha senhora ou meu senhor, a gente precisa da imagem, né? Alguém precisa falar. Ah não, eu não falo de jeito nenhum. Então como é que você vai fazer? Aí se for uma história que vale a pena, você, que realmente tem fundamento, você vai apurar, porque às vezes a pessoa denuncia, mas não tem como provar, você também fica numa saia justa. Mas se é uma história forte, você vai atrás, você vê realmente tem fundamento, você precisa de alguém para falar. Se for uma coisa grave, eu gravo sem mostrar o rosto, tudo bem, já é uma saída. Agora, se ninguém grava, como é que você faz a reportagem, né? É complicado mesmo, porque a câmera realmente ela intimida, né, Duda? Ela intimida. Você chega, conversa com a pessoa momentos antes de gravar, a pessoa fala normalmente com você, e na hora que liga, dá o rec, ela congela, assim. Tem muitos casos que a equipe vai e chega lá, a pessoa fala, eu decidi não falar. Porque às vezes tem vergonha, às vezes
Muitas vezes a gente que trabalha não tem ideia do quanto que a exposição é forte, né? Você está trabalhando ali, você quer, de certa forma, fazer o seu trabalho e você não acaba não tendo a dimensão de como que a pessoa que deu entrevista vai aparecer hoje na televisão, depois ela vai para o site. No caso, o nosso site é o G1, que exibe todas as reportagens. Então, a pessoa fica exposta ali pelo resto da vida. Igual, eu lembro de uma reportagem que eu produzi, acho que foi ano passado, ano retrasado, que era aumento de casos de HIV em idosos no estado. E eu entrevistei uma senhora ali do Simeone. Ela gravou com a gente. Depois, o Bom Dia São Paulo ficou sabendo da reportagem, pediu. A gente enviou a reportagem, eles exibiram, o G1 exibiu também, deu a foto dela. Ela ligou pra mim. Ela falou: "Oh, Eduardo, sabe o que é? Eu tô aparecendo em todo lugar, tem familiar meu do Paraná, acho que ela falou, Santa Catarina, que viu minha reportagem no site. Não tem como você tirar?" Aí eu conversei com ela e tal. Eu falei: "Não tem como, agora já, né, tá publicado e tal." Ela falou assim: "Não tem como tirar minha foto, pelo menos?" Aí eu falei com o pessoal do G1, a gente tirou a foto dela, sabe? Porque ela tava se incomodando com a exposição. Teve outros casos que tiveram problema com exposição de imagem? Tem muitos casos, assim, que a pessoa... No caso dela, não foi um arrependimento, mas foi mais um incômodo que... tinha tomado uma proporção que ela não imaginava. Mas já teve casos de pessoas que ligaram e pediram para tirar do site, porque hoje tá exibido, vai pro site, tá no site, tá para sempre, né? E como faz? Porque os entrevistados, eles assinam eles concordam. Concordam, ele tem um contrato, né? Esqueci agora a palavra, mas enfim, um termo de imagem, enfim. E aí, como faz? Não tem. O contrato. Ah, entendi. É mais um acordo verbal, assim. É, mais um acordo, assim, a pessoa... Você parte do princípio que a pessoa concordou em ceder a imagem dela. E juridicamente isso é correto? É, já teve problemas já de pessoas, por exemplo, que apareceram em reportagens, que não faziam parte da reportagem, apareceram e ficaram incomodados e processaram, sabe? Teve casos de pessoas que ganharam, teve casos que não ganharam. Se a pessoa, às vezes, deu a entrevista de conta própria, por conta própria, acaba tendo entendimento que ninguém forçou ela, ninguém obrigou ela a falar, né? Então, acaba não tendo muitos processos por isso. O cuidado que a gente tem é com criança, principalmente. Criança tem que estar ou autorizado ali na hora pelo pai, e o pai não pode fazer, ou se você está entrevistando... Mas também é verbal. Contrato, às vezes com criança a gente assina o contrato de imagem. Mas matéria do dia a dia, assim, a gente não faz o contrato. Entendi. Acho que já chegou a ser feito, mas hoje em dia parte desse princípio, sabe? Se a pessoa tá ali dando entrevista, ela... você pode falar comigo? A pessoa: "Sim, claro, falo." Você não impôs nada a ela, né? Então ela fez por vontade própria. Mas acaba tendo problema, às vezes, de pessoas que... pedem para tirar, não foi bem isso que eu falei, vocês colocaram uma parte que não ficou não ficou boa, ou então a reportagem não deu a entender o que eu queria, mas aí acaba sendo mais um incômodo mesmo, e a gente conversa: mas infelizmente não dá para usar toda a entrevista, porque tem a limitação de tempo." Mas acho que isso vai ser sempre uma guerra eterna de entrevistado com um jornalista, né? Isso vai ser sempre um ponto de problemas aí, né? Entendi. E, Duda, na sua visão, você que já está há bastante tempo no mercado de trabalho... Obrigado. Como está o mercado de trabalho para nós, futuros jornalistas? Até porque, pela conversa, a gente percebeu que você não foi distribuindo currículo, né? Que você conseguiu os seus empregos, foi mais o QI mesmo, as pessoas que te indicaram.
Mas eu acho que acaba sendo assim, viu? Eu acho que no começo você talvez tenha mais dificuldade, mas pelo que eu acompanho desde que eu estou no mercado, as pessoas, as relações de trabalho acabam sendo assim. A pessoa trabalha com você, é, talvez goste do meio, da forma como você trabalha e acaba te indicando, acaba apresentando alguma oportunidade para você. Eu acho que não, não só no jornalismo, mas nas outras áreas também. É, eu acho que principalmente você tem que procurar fazer sempre o seu melhor. Não é um clichê isso, na minha forma de ver. Se você trabalha com vontade, se você tenta fazer o melhor, se você se dedica, eu acho que você acaba sendo valorizado. O jornalismo é uma... Sabe que eu tenho acompanhado muito, lido, procurado ler bastante sobre essas mudanças que estão acontecendo. Pelo que eu leio, nem as próprias pessoas que estudam isso têm uma forma clara de avaliar como está o mercado hoje. É um, ao mesmo tempo que, por exemplo, outro dia eu li uma entrevista de um estudioso, ele falando que ele estuda isso, essas relações da mídia, ele falando que nos Estados Unidos já tem cidades onde o jornal impresso está voltando. Então, ele falou, como é que você explica isso? Não, pode ser um fenômeno local ou pode ser uma coisa que acaba se espalhando? Eu acho que pelo que eu vejo, principalmente aqui no Brasil, jornal impresso, infelizmente, perdeu muita, muita força. Até os grandes jornais estão enxugando cada vez mais. As TVs também estão enxugando, mas por outro lado também estão cada vez mais se ligando às redes sociais e a outros tipos de conectividade. Então acho que o caminho realmente que a gente tem visto é muita informação por redes sociais e internet, né? Eu acho que é o caminho, está sendo esse, acho que vai ser esse, é a informação. Se você não lê mais jornal, se você está vendo menos televisão, algum lugar, por alguma forma, você está se informando. E você tem que ter pessoas para produzir essa leva de informação. Sim. Então, eu acho que tá diminuindo por alguns setores, mas acho que está aumentando por outros setores também. Talvez cabe a vocês, no caso, que são mais jovens, procurar onde que estão essas oportunidades. Talvez não tanto nos veículos tradicionais, mas nos veículos que estão aparecendo, que estão surgindo. E eu acho que vai surgir cada vez mais maneiras de produzir informação, de fazer jornalismo. Em relação à apuração da notícia, você acha que a internet, ela mudou muito? Porque você se formou em 2005, né? Então, qual que foi o impacto para você? Qual que é o impacto das redes sociais na apuração de uma notícia? Você acha que ajuda, atrapalha? Eu falei para vocês que quando eu formei, a internet ainda era... Tava galopando ainda, né? Sim. Tava arrastando ainda. Eu acho que ajudou na velocidade, né? Mas às vezes tudo que é muito rápido acaba chegando com menos qualidade, né? Sim. Tanto nessa parte de apuração, como na parte da fake news, né? Que se é fake não poderia nem ser news, né? Então, infelizmente, é muito difícil você apurar as coisas hoje. A gente vê lá na TV, chega muita coisa pra gente, principalmente pro WhatsApp. E você tem muita dificuldade de apurar, às vezes você perde um tempão apurando uma coisa que não tem o mínimo cabimento, né? Teve um impacto negativo. Eu acho que é bom porque a tecnologia acaba te ajudando muito. Onde você estiver, a hora que você estiver, você consegue acessar um site, acessar uma página que te dê informação, né? Só que por outro lado, chega também muita coisa que não tem mínimo cabimento, né? Sim. Principalmente política, acaba misturando muitas coisas e eu acho que a gente se perdeu um pouco nisso.
mesmo tempo que a gente quer se informar, mas às vezes a gente também não consegue. Isso eu digo vocês, eu, as pessoas mais velhas também, a gente não consegue talvez identificar qual que é o melhor veículo para se informar, isso realmente procede, se não está uma notícia enviesada, né, puxando para um lado. Eu acho que infelizmente está num processo de aprimoramento, eu acho. E como que vocês estão fazendo agora para lidar e também filtrar um pouco do que está sendo recebido? Porque a gente sabe que com as mídias chega muita informação, às vezes, como você disse, que não é viável, né? É antes a gente chegava muita coisa por telefone e hoje ainda chega, claro, mas, como eu falei, a maioria das coisas que chega é por rede social e principalmente WhatsApp. A gente tem, por exemplo, um exemplo que aconteceu recentemente. Choveu muito num dia e chegou uma imagem. O cara mandou, morador de Batatais mandou: olha esse vídeo aqui em Batatais. Aí a avenida estava totalmente alagada. Aí a pessoa olhou, tinha um jornalista lá que conhece bem Batatais, falou assim: não, realmente é Batatais. Aí a gente deu o vídeo no Jornal da Noite, previsão do tempo: olha esse vídeo de Batatais, choveu tal, na avenida tal. Depois que a gente exibiu, ligou na verdade um outro jornalista que trabalhava lá na rádio, ligou pra gente e falou assim: ó, esse vídeo é de Batatais, mas não é esse ano. Aí a gente falou assim: como é que você sabe que não é esse ano? Aí ele falou assim: porque tem uma loja que aparece que ela não tá mais lá. Nossa. Ela foi fechada. Aí eu falei: nossa, puxa, aí é difícil, né? Como é que você vai? Então, você acaba correndo muito risco. Mas aí você fala: poderia ter apurado melhor, poderia. Mas ali em cima da hora, chegou, você bateu o olho, a batata, você liga lá, choveu muito. Aí hoje o bombeiro fala: choveu, alagou tal avenida, alagou. E tinha realmente alagado. Só que o vídeo não era daquele dia, era de meses atrás, no ano passado. Aí você... Nossa. Então, por mais que você apure, parece que você nunca apurou o suficiente, né? Sim. Tem alguma coisa faltando. Então, você tem que tentar apurar da melhor maneira possível. Então, liga pra pessoa, liga pro vizinho, liga pro comerciante da frente... Liga para um conhecido seu que talvez saiba daquela rua, daquela vizinhança, daquela pessoa. Tenta cercar o máximo que você conseguir. E aí, se você realmente achar: bom, agora tá bem checado, aí você vai... Com a coragem. Vai com a coragem e fala: ó, é assim. E confia na sua apuração. Confia no seu feeling. Só que é importante você, pelo menos para você, você ter a convicção que você... apurou da melhor maneira possível, né? Para você, qual a característica fundamental para ser um bom jornalista? Você que já tá aí na, né? Há um bom tempinho na área. Para você, o que você acha que um bom jornalista tem que ter? Ah, eu acho que você tem que... Primeiro ter... É bem pergunta de RH, né? Assim. Acho que primeiro você tem que ter paixão assim, pelo que você faz. Isso não só no jornalismo, mas... Qualquer área. É qualquer área, mas eu acho que você tem que ter, não eu tem jeito. Eu acho que no jornalismo é mais. Né? O jornalismo, como a gente falou, assim, tem muita cobrança, tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, então você tem que tá focado, né? Mas eu acho que você tem que ter paixão pelo que você faz e você tem que ter persistência e buscar sempre a verdade, né? É claro que pode ter, não tem uma verdade só, mas você procurar apurar e procurar ir atrás da notícia. E porque o jornalismo, no fim das contas, é isso, é você passar a notícia para quem vai te ouvir, vai ler, vai informar. Então você tem que ter paixão por aquilo e ir atrás da notícia da melhor maneira possível. É apurar. E depois que você tem tudo na sua mão, na sua cabeça, você fala assim: como é que eu vou passar isso para quem tá me acompanhando, né?
como é que eu vou informar da melhor maneira possível. E você não pode nunca esquecer que você é um prestador de serviço. Você está prestando o serviço de informar a pessoa. Então, você tem que, depois que você apurou, se informou, ouviu todas as fontes que você poderia ouvir, você tem que informar da melhor maneira possível, com a coerência, com a sua verdade, no caso, né? E depois de tudo isso, de tudo que a gente ouviu, as suas experiências estão de acordo com as suas expectativas quando você estava na faculdade? Era isso que você imaginava? Não sei te responder. Fica aí para pensamento. Eu acho que eu tenho muito prazer em ser jornalista. Eu acho que é uma profissão muito, muito especial, assim, de verdade. Tem dificuldade? Tem, mas acho que todas têm. Eu acho que eu superei o que eu esperava, agora falando sério. Mas quando você sai da faculdade, quando você está fazendo a faculdade, você não tem a mínima ideia do que vai acontecer com você. Às vezes você acha, eu quero trabalhar com... Não sei, eu quero ter um canal no YouTube de notícias, por exemplo. Você pode fazer tudo na sua vida menos isso. Você pode tentar, igual eu queria ser repórter de esportes. Eu comecei e depois eu mudei completamente. Totalmente. E aprendi muito, ainda aprendo muito, conheci muita coisa diferente, muitas pessoas, muitos lugares e muitas experiências. Pulei do impresso para TV, da TV, rádio, impresso, TV de novo. E acho que eu tô no começo ainda. Eu não posso te falar que superou minha expectativa, superou. Porque eu acho que você não espera muito, né, quando sai da faculdade. Talvez você você tem mais apreensão do que expectativa, talvez, né? O que será que eu vou trabalhar? Onde será que eu vou me adequar? Que eu vou me encaixar? É que, na verdade, você entra pensando uma coisa e durante a faculdade você troca, porque você vivencia bastante coisa e depois você não sabe ainda. Mas se você parar pra pensar, é muito difícil a pessoa que sai da faculdade, principalmente hoje, e segue aquela linha, aquele mesmo trabalho, aquela mesma função pelo resto da vida. Sim. Hoje mudou muito, né? Em todas as carreiras, você sai e você passa para outra função, às vezes você muda de profissão. E acho que o ser humano vai assim, vai buscando, vai se encontrando, vai se encaixando onde se sente melhor, ou às vezes onde paga melhor. Sim. Mas acho que é uma constante mudança e adequação da carreira, mas não desista não, tá? Tá bom, pode deixar. E Duda, agora pra finalizar com aquela chave de ouro. Lá vem. Prepara, agora essa tem que vir do fundo do coração. Qual que é a sua dica pros futuros jornalistas? A minha dica pros futuros jornalistas? Amem a profissão, primeiramente. Hã? Não criem expectativas. Né? Gente, faça com verdade, faça com amor. Se você fez, eu acredito que você queira ser jornalista. Dificuldade todas as profissões vão ter. Só que eu acho que é importante se informar bastante. Não só sobre jornalismo, acho que às vezes a gente carece disso, sabe? Se informar melhor sobre o que está acontecendo. Na política, na economia, na cultura, se informar bastante, que ler bastante, procurar o maior número de pessoas que possam te informar, te passar coisas legais, coisas interessantes, porque aí você vai trocando experiências, aí você vai conseguir encontrar seu caminho nesse meio que às vezes é meio nebuloso, mas você vai conseguir encontrar seu caminho ali. E
o que é mais importante, eu acho, para quem quer ser jornalista é ter esse desejo de entender a importância da informação, da notícia, de você fazer um trabalho legal que depois é reconhecido, que as pessoas gostem de assistir, de ler, de ouvir. Eu acho que não tem preço que pague isso, depois que você consegue fazer uma coisa legal, que você, principalmente, eu acho que hoje o jornalismo esqueceu um pouco de prestar esse serviço à sociedade, sabe? Às vezes a pessoa quer assistir um jornal ali, ela quer ver coisas que ajudem ela no dia a dia, talvez uma história legal, uma pessoa que empreendeu e conseguiu uma carreira ali, a pessoa, poxa, isso eu posso usar para mim, ou posso usar pro meu filho, pro meu irmão. Você dá exemplos assim de superação. Acho que as pessoas hoje querem ver isso, não querem ver também a notícia do dia a dia, só que nós querem ver alguns caminhos também, porque hoje é difícil o dia a dia, as coisas são complicadas, né? Mas eu acho que o jornalismo pode ter uma parte ali nesse caminho de realmente ajudar a sociedade. É isso aí. Estamos encerrando então mais um UNAERP Entrevista, hoje com o Eduardo Maurício Pereira, que é produtor na IPTV de Ribeirão há 5 anos. Duda, em nome de todos aqui, eu quero agradecer muito pela sua presença. Foi muito legal esse bate-papo que a gente teve aqui. Você gostaria de falar mais alguma última coisa? Agradecer demais, foi muito legal estar aqui com vocês. E passou rápido. Passou, cara. Passou. Precisava... Foi bom demais. Obrigado pelo tempo aí na sexta-feira à noite. Ah, foi um prazer, gente. Ele teve que abrir um espaço na agenda, né, Duda? Eu espero a próxima. Quero vir mais vezes. Obrigado mesmo, foi muito legal. Esperar mais vezes, hein? Já vamos chamar ele já. Ficamos por aqui. E você continua com a programação da Rádio Naerp, disponível em www.jornalismonaerp.com.br e pelo aplicativo Rádio Unaerp. É isso aí, uma boa noite e um bom final de semana. Rádio Unaerp. Entrevista.